convidaram para fazer esmeralda aqui e queria agradecer ao Plantanham pelo convite. Procurei uma imagem que refletisse algum misticismo, alguma procura, um olhar sobre uma coisa que existe ou que não existe e pronto, essa procura do desconhecido. Acho que é dessa maneira que consegui associar a imagem à marca e à ideia por trás disto. Penso sempre em coisas de coloridas e formas geométricas ou coisas mais gráficas e eu gosto de trazer para o trabalho mural uma linguagem um bocado mais aproximada da pintura, uma coisa mais sóbria, uma coisa mais sombria, que seja um bocadinho diferente daquilo que as pessoas estão habituadas a ver. Trabalho muito no preto e branco e acho que é um esquema que funciona bem nos murais e que podia ser visto mais vezes.